Vamos lá, gente. Vamos lá, vamos lá. Vamos continuar, né? Bom, duas coisas ali que eu vi ali no. De novo, ele tá ali de novo. Enquanto eu não responder, ele não vai parar. Não lembro o nome, tá? Não tô conseguindo só pegar o nome, mas eu vejo a dúvida, tá, gente? Olha só. Alguém tá perguntando acerca do 16º dia. Naquele caso de suspensão e interrupção, se depois, a partir do 16º dia, se o FGTS continua sendo depositado. Desculpa, não vi o nome, mas presta atenção numa coisa. Eu vou ter, durante os primeiros 15 dias, interrupção. A partir do 16º, suspensão. Na suspensão, o empregado, em regra, não trabalha, não recebe e o período não é computado como tempo de serviço. Então, logicamente, não há que se falar em depósito de FGTS. Pelo menos essa é a regra. Tá? Mas temos um caso aqui de exceção. Em relação ao acidente de trabalho, no acidente de trabalho o empregado não trabalha, a partir do décimo, desde que sofre acidente, né? Nos primeiros 15 dias o contrato fica interrompido. A partir do 16º, o acidente de trabalho fica suspenso, não trabalha, não recebe, mas como exceção, o período é computado como tempo de serviço. E o empregador vai ser obrigado a depositar FGTS. São dois casos, tá? De exceções aqui. No serviço militar obrigatório e no acidente de trabalho, que são, em regra, hipótese de suspensão, o empregador é obrigado a continuar pagando o FGTS. Tá ok? Essa foi uma dúvida aí que o pessoal mandou muito, tá? Outra coisa também que eu vi o pessoal falando foi a seguinte. E perguntando, Leandro, e as alterações de outubro, né, de setembro ali de 2012, as súmulas do TST? Gente, uma súmula que a gente acha que está na prova é a súmula da gestante, que diz que se a mocinha agora ficar grávida dentro do contrato a prazo determinado, ela passa a ter direito à estabilidade. Tá? Lembra disso? Antigamente é pouquíssimo tempo, né? Mas muito pouco tempo mesmo. Se a mocinha ficasse grávida dentro do contrato de experiência, ela não teria direito à estabilidade. Mas agora, ficando grávida dentro do contrato de experiência, essa moça passa a ter direito à estabilidade. E dentro do contrato a prazo determinado também. Tá ok? Tá ok? Tá saindo som aí, Riff? Oi, oi, oi. Você tá me ouvindo? Você tá me ouvindo? Oi, oi. Som, som, som. Tá, né? Tá ok. Então tá tudo bem, né? Bom, aqui ó. Deixa eu te falar uma coisa. Olha só. Uma outra questão também interessante, né? Essa é a aposta, assim, grotesca para a prova. É muito grande. Nós temos, no caso, um artigo que é muito bom de leitura a essa altura do campeonato, que é o artigo 71, parágrafo 5º da CLT, tá? 71, parágrafo 5º da CLT. Para quem não lembra, é o artigo e o parágrafo que falam do intervalo intra-jornada do motorista, do cobrador ou para quem trabalha com transporte rodoviário, tá? Com serviço rodoviário. Preste atenção, faz a leitura disso daqui, que eu acho que isso daqui também é de suma importância para a prova de vocês. Tá ok, gente? Tranquilo? Bom, então vamos lá. Agora a gente vai para processo do trabalho, tá? Tema escolhido: recursos no processo do trabalho. O horror da maioria. A maioria não gosta de recurso. Agora, eu posso te falar uma coisa? Você tem que ser falso com recurso. Como assim? Que é isso? Eu não gosto de ser falso? Como é que eu vou ser falso com alguém? Calma, deixa eu explicar. Se você não gosta do tema, se você acha difícil, finge que gosta dele até o dia da prova. Fica ali fingindo, fala com ele, faz um carinho, alguma coisa desse tipo. Depois da prova, acertou o que tiver de acertar na prova, viu? Conseguiu? Ele foi teu amigo até lá? Chuta esse negócio. Mas pelo menos até a prova, o recurso tem que estar debaixo do braço, gente. Porque é um dos poucos temas que a gente pode praticamente confirmar que vai cair na sua prova. Você vai encontrar alguma coisa acerca de recurso. E aí, como é que ficou o nosso material? Quais os recursos? No processo do trabalho, temos os recursos elencados no artigo 893. Lembrando que temos os recursos do artigo 893 e temos recursos, por exemplo, como é o caso do embargo de declaração, que é um recurso utilizado no processo do trabalho.
Temos um recurso extraordinário que, por mais que não seja um recurso trabalhista, é um recurso utilizado no processo do trabalho, tá? Recurso muito importante. Temos o agravo de instrumento, temos o agravo de petição, o recurso ordinário, o embargos e o tão famoso e conhecido recurso de revista. Todos os recursos utilizados em sede de processo do trabalho, que obviamente você tem que fazer uma leitura especial de cada um desses recursos, tá? E aí o que eu fiz aqui para vocês? Olha só. Primeiro, requisitos intrínsecos ou subjetivos. Requisitos intrínsecos ou subjetivos dos recursos. O que efetivamente eu preciso comprovar para que eu possa, recorrer. O que eu preciso ter para poder recorrer? O que eu preciso, no final das contas, ter para que o meu recurso seja conhecido? Em primeiro momento, temos os requisitos intrínsecos ou subjetivos, que temos aqui o famoso SIL, aqui ó, SIL, que representa a capacidade, o interesse e a legitimidade. Eu até costumo falar para os alunos o seguinte: na pior das hipóteses, na hora do desespero, bateu alguma dúvida em relação a requisito de recurso, pensa assim, ó. Os requisitos intrínsecos são SIL. Capacidade, interesse e legitimidade. Tudo que não for dentro do SIL, gente, só pode ser requisito o quê? Extrínseco. Tudo que for fora do SIL, obviamente, vai ser requisito extrínseco. E aí, Leandro, diz uma coisa, os requisitos intrínsecos também são chamados de subjetivos? São os da pessoa. Ah, mas temos outros tipos de requisitos? Temos. Aqui, ó, temos os requisitos extrínsecos, também chamados de requisitos objetivos. E dentro desses requisitos extrínsecos, nós temos a adequação, que para você interpor o recurso, tem que ser um recurso adequado, tá? Tem que ser um recurso adequado. Você tem a recorribilidade do ato, que para você recorrer, obviamente, o ato deve ser recorrível. Nós temos a regularidade de representação, que para eu comprovar a interposição do recurso ou para poder interpor recurso, eu tenho que ter representação regular. E eu chamo atenção em relação a um detalhe aqui com você. Em regra, a parte pode recorrer sem advogado. Se eu quiser, eu reclamante, eu posso recorrer sem advogado. Até o TRT, né, gente? Porque já lá no TST, já temos necessidade de advogado. Então eu posso ajuizar a reclamação trabalhista sem advogado, posso recorrer sem advogado, mas se eu quiser chegar no TST, eu preciso de advogado. Só que se por um acaso eu quiser recorrer, ainda que no TRT, com advogado, a representação do meu advogado deve ser regular. Não pode ser uma representação sem regularidade. Então é por isso que entra, inclusive, aqui esse requisito, a regularidade de representação, e que muita gente, às vezes, não entende. A gente fica assim, poxa, Leandro, mas tem que ter mesmo regularidade? Tem. Se for com advogado, tem. Aí chama a atenção de um detalhe aqui importante, e que é muito provável aí que o pessoal encontre em prova, principalmente o pessoal que faz prova para analista, que é o artigo 791, parágrafo 3º da CLT, que é aquele mandato constituído em audiência para o advogado, tá? Sem necessidade de eu ter aquela parte ou instrumento físico, eu poderia, logicamente, ter aqui um instrumento constituído em ata na audiência. Tá ok? Tranquilo? Então vamos lá, vamos continuar. Agora eu vou para o item 4. Agora estou no item 4. Renata Potter está presente. Um enorme beijo, senhorita Renata Potter, tá? Priloreiro. Pois é, Priloreiro também. Um beijo, Priloreiro. E para todos, tá? Que tem gente aqui que tá botando. Estou presente, cadê meu beijo e tudo mais? Tá aí. Mas vamos lá, vamos lá. Tempestividade. Deixa eu fazer uma pergunta aqui para vocês. Qual é o prazo para a interposição do recurso trabalhista, gente? Qual é o prazo? 8 dias, essa é a regra, não é isso? O prazo é de 8 dias, até porque temos
um artigo que é o artigo 6º da lei 5584 de 70, que diz ou uniformizou o prazo dos recursos em 8 dias. Tá ok? Temos recursos que não são interpostos no prazo de 8 dias? Temos. Temos um embargo de declaração, que o embargo de declaração é no prazo de 5 dias. Temos o recurso extraordinário, que o recurso extraordinário é no prazo de 15 dias. E temos também um outro recurso, que é o recurso que muita gente aqui conhece como recurso de revisão de alçada. E esse recurso de revisão de alçada, que vai ser apresentado num prazo de 48 horas, tá? 48 horas, tá ok? Então vejam, 8 dias é o prazo, 5 dias embargo de declaração, recurso extraordinário 15 dias e recurso de revisão de alçada 48 horas, é um recurso muito específico, dificilmente a banca chegaria nele, mas se chegar, óbvio, você sabe já que o prazo é de 48 horas. E o preparo, né, gente? Que o preparo vai se dividir aqui em custas, e além de custas, nós temos o famoso depósito recursal. Presta atenção, quando eu falo em preparo, eu falo em um requisito extrínseco exigido para que o recurso tenha realmente conhecimento. Por exemplo, para eu realizar a interposição de recurso, eu tenho que comprovar o preparo, eu tenho que pagar as custas no percentual de 2% e eu tenho que realizar o meu depósito recursal. Tá ok? Até aí, tudo bem. Tá? Até aí, tudo bem. Tá ok? Aí, o que acontece? Alguém perguntou aqui se reclamante pode assinar recurso. Pode. Pode sim. Reclamante pode assinar recurso, tá? Até porque, repito, ele possui o ius postulandi, tá? Desde que seja até o TRT, viu? Quem perguntou. Desde que seja até o TRT. Tá ok, gente? Então vamos lá. Então preste atenção. Combinando agora os dois requisitos, vou trazer uma questão que possivelmente pode cair na sua prova. Uma sentença foi prolatada. Dessa sentença prolatada, nós temos 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 dias para realizar a interposição do recurso ordinário. Olha o que eu vou te perguntar. Eu posso realizar a interposição do recurso ordinário no 6º dia? Claro, claro. Desde que eu realize, obviamente, dentro do prazo do recurso. Eu posso comprovar o preparo no 8º dia? Posso. Fica atento a isso. A súmula 245 do TST nos diz de forma bem clara que o preparo no processo do trabalho pode ser comprovado no prazo do recurso. Então eu posso recorrer no 6º e comprovar no 8º, sem problema nenhum. O único recurso em que eu tenho que comprovar o preparo no ato de interposição é o agravo de instrumento. O agravo de instrumento é um tipo, uma espécie recursal em que eu devo realizar a interposição do recurso comprovando no ato de interposição o preparo. Tá ok? Agora, em regra, no processo do trabalho é assim, ó. No processo do trabalho eu posso fazer desse jeito aqui, dessa forma. Recorrer num dia e comprovar o preparo no outro. Tá ok? Tranquilo? Já que eu tô falando aqui em tempestividade e tudo mais, eu vou fazer aqui uma questão e eu quero ver quem vai me responder esse negócio. Presta atenção. Sentença foi prolatada. Essa sentença foi prolatada. Da sentença prolatada, nós temos qual é o prazo aqui no final das contas para recorrer? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 dias. Aí vejam. No 6º dia, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 6º dia, alguém realiza a interposição do recurso por fax. Fax. Lá na lei, inclusive, na súmula, lá tem facsimile, né? Facsimile, tá? Agora, eu posso realizar a interposição do recurso por fax. Só que fiquem atentos a um detalhe. Questão típica de Fundação Carlos Chagas, hein, gente?
Se eu realizar a interposição do recurso por fax, eu fico obrigado a juntar as originais num prazo de até 5 dias. Então, por exemplo, vamos supor que o sexto dia foi dia 14 do 1. Vou botar assim, dia 14 do 1, tá? Qual é o prazo que eu tenho, qual é o último dia, né, de prazo que eu tenho para juntar as originais do recurso? Preste atenção e toma cuidado. O prazo de 5 dias para juntar as originais, ele não é computado da interposição do recurso por fax. Ele é computado do final do prazo do recurso. Preste atenção. Se o sexto dia é dia 14, o sétimo é dia 15 e o oitavo é dia 16. Então, qual é o último dia para a interposição do recurso? Dia 16 do 1. Só que o recurso foi interposto por fax no sexto dia. Sexto dia. Quantos dias a parte tem para juntar as originais? 5 dias. Não é isso? Só que os 5 dias não vão contar daqui, não. Independentemente do dia que ele realizou a interposição do recurso, os 5 dias vão contar daqui. Então ficaria assim, ó. 17, 18, 19, 20, 21. 1, 2, 3, 4, 5. Dia 21 do 1 seria o último dia para realizar a interposição do recurso por, aliás, juntar as originais do recurso que foi apresentado por fax. Fiquem atentos a isso. Fiquem ligados nisso. Porque a nossa conclusão lógica é de que eu faço logo a partir do dia 14, né? Parece que eu faço assim, 15, 16, 17, 18, 19. Não. É a partir do último dia de interposição do recurso. Fica atento a isso a respeito de tempestividade. Essa derruba, não derruba, gente? Essa derruba. Essa aqui é o tipo de questão que, quando cai em prova, derruba, porque uma grande parte não olha isso daqui, tá? Não olha. Então vamos lá, vamos lá. Quem quiser olhar isso aqui até mais a fundo, súmula 387 do TST, tá? Súmula 387. Cadê? O pessoal tá pedindo ali a previsão do recurso de revisão de alçada. A previsão do recurso de revisão de alçada tá no artigo 2º da lei 5584 de 70, tá? Vivian, tá, Vivian? Tudo de bom. Aleph. A aula do Leandro é tão boa que parece que foi gravada. Mas não é, não. Eu tô aqui ao vivo, tá? Já te digo, inclusive, aqui no meu relógio que são 8h30, tá? Tá? Sou hoje, é hoje. O pessoal que tá lá no Papassar, que tava tarde no Papassar, sabe a camisa que eu tava, ó. É a mesma camisa, viu? Esse pano de blue, de mesa aqui que eu tava, né? Essa coisa aqui de toalha de mesa, no final das contas. O pessoal lá do curso, teve um rapazinho que brincou, falou que parecia... coisa de piquenique, tá? Mas é bonito, é minha, eu comprei, eu gosto, tá? Mas vamos lá, vamos continuar. Alguns recursos em espécie. Agora o bicho pega. Agora as coisas começam a se acertar. Caramba, eu tenho muita dúvida nesse recurso, o agravo de petição. Então olha aqui, ó. Recurso utilizado em sede de execução. Em sede de execução, cabe o agravo de petição. Cabe o agravo de petição em sede de execução. Cabe agravo de petição. Lembra da musiquinha do vídeo? Cabe agravo de petição, em sede de execução, em sede de execução. Cabe agravo de petição. A música é horrível, mas ela te ajuda. Ela te ajuda, ela dá para gravar. Eu sei que é o recurso cabível em sede de execução. Legal. Vamos trabalhar um exemplo? Não é nenhuma pergunta aqui, vamos trabalhar um exemplo, é uma exclamação, vamos partir para um exemplo. Mas antes do exemplo, agora vai ser assim, Riff, agora vai ser assim. Eu vou perguntar, se tiver resposta, eu trabalho exemplo, senão eu não vou trabalhar exemplo, tá? Primeira pergunta que eu vou fazer é o seguinte, olha só. Posso, no agravo de petição, recorrer sem realizar preparo? Pode. Alguém já falou pode. Que pode? Nadine. Pode. Nadine. Já respondeu. Quem? Nadine. Nadine. Nadine, parabéns. Posso agravar de petição sem realizar preparo. Você está corretíssima, tá? O agravo de petição junto com embargos de declaração é um recurso no processo do trabalho que independe da realização de preparo. Fiquem atentos a isso.
Tá ok? Tranquilo? Um monte de positivo, um monte de sim agora, tá? Como é a música? A música é cabe a grave de petição, em sede de execução. Em sede de execução, cabe a grave de petição, tá? Não é música, isso é uma rima muito da mal feita. Eu não tenho talento para essas coisas, tá, gente? Uma vez eu até fiz uma musiquinha e tudo mais, mas eu não tenho muito talento para essas coisas não, tá? Tem uma musiquinha que quando você tá meio assim, meio sem saber o que você vai fazer, meio sem saber se você vai estudar e tal, aí você para e fica pensando assim, hoje eu preciso estudar de qualquer jeito, nem que seja só para dar uma revisada numa matéria normal. Aí você vai continuar. Hoje preciso é só ler a CLT ou qualquer um livro. Aí esse qualquer aí pode ser administrativo, constitucional, essas outras matérias aí, tá? Mas o importante é a CLT, tá ok? Vamos lá então. Já que a Nadine acertou, a Nadine ganhou, nós vamos trabalhar um exemplo de agravo de petição, tá? Então preste atenção. Olha aqui, ó. Olha pra mim. Sentença no processo do trabalho foi prolatada. Da sentença no processo do trabalho, qual recurso cabível, recurso ordinário, que vai ser julgado pelo TRT? Pergunta. Esse recurso ordinário tem efeito devolutivo ou efeito suspensivo em regra? Em regra, só efeito devolutivo. Não possui efeito suspensivo, lembra disso. Os recursos trabalhistas, em regra, não possuem efeito suspensivo. A sentença foi prolatada. Eu já busquei a declaração do Estado para dizer que alguém me deve alguma coisa, que eu sou credor de alguma coisa, e esse alguém me deve alguma coisa. Só que se eu já sei que esse alguém me deve alguma coisa, agora eu vou buscar essa alguma coisa. E como é que eu busco essa coisa? Eu busco através da famosa execução. Dou início à execução. A execução, para quem não lembra, é o meio de você buscar o seu crédito, tá? De você ir buscar, de você ir atrás do crédito que já ficou declarado na sentença que é seu. E aí o que aconteceu? Na execução, eu vou ter a notificação do executado. O executado vai ser notificado. Lembrando que essa notificação, artigo 880, parágrafo 2º da CLT, deve ocorrer por meio de oficial de justiça. A notificação deve ocorrer por meio de oficial de justiça. Então, eu estou notificando o executado. Quando o executado é notificado, é aquele momento que alguém chega para ele e diz assim, ei, você deve. Ah, é? Eu devo? E? Então, se eu devo, eu vou ter um prazo que vai ser de 48 horas para nomear bens ou realizar o depósito. Vamos supor, gente, o valor da dívida é de 30 mil reais. Eu fui notificado para pagar os 30 mil reais. Eu posso nomear bens à penhora ou eu posso realizar o depósito. Garantida a execução, com a execução garantida, eu tenho a possibilidade de apresentar os embargos. Embargos que, com base no artigo 884 da CLT, serão apresentados no prazo de 8 dias. Então vejam, eu fui notificado, e agora que eu fui notificado, eu apresentei os embargos no prazo de 5 dias, com base no artigo 884 da CLT. Gente, preste atenção num detalhe, aqui é todo mundo, não é técnico, analista, não é ninguém separado, é todo mundo junto mesmo aqui. Preste atenção. Esses embargos, eles não são recursos, ou não têm natureza de recurso, como muita gente chega a crer. Esses embargos aqui é um meio autônomo de impugnação apresentado em sede de execução. Se os embargos representam um meio autônomo de impugnação,
Sabe o que vai acontecer? Esses embargos devem ser decididos. E quando os embargos são decididos, nós vamos ter a prolação da sentença. Aqui, ó. Olha o esqueminha, ó. Olha o esqueminha, ó. Sentença prolatada. Dessa sentença prolatada cabe recurso ordinário. Essa sentença foi prolatada na fase de conhecimento. Eu estava conhecendo o meu direito. Fase de cognição, como a FCC também gosta de chamar, cognição. Conheci meu direito, já sei que eu tenho direito, fui buscar o meu direito. E aí fui buscar o meu direito na execução. E na execução trabalhista eu tive a prolação da sentença. E na prolação da sentença, que agora ocorre em fase de execução, acabou. Você me responde isso aqui sorrindo. Qual recurso cabível? Da decisão proferida em sede de execução, cabe agravo de petição. Aí, ó. Esse é o agravo de petição. Agravo de petição, esse daqui do meu exemplo, que se você parar para pensar, ele vai ser julgado pelo TRT, pelo Tribunal Regional do Trabalho. Professor, sai da frente, eu quero copiar. É isso que está aí? Não. Agravo de petição é um recurso que vai ser utilizado em sede de execução, que vai ser interposto na própria, aqui do meu exemplo, vara, porque foi a vara que prolatou a sentença. E o agravo de petição seria julgado pelo TRT, seria julgado pelo Tribunal Regional do Trabalho. E o prazo dele, logicamente, é de 8 dias. Aí, ó, ó que legal, ó que bacana aí, ó. Olha o nosso agravo de petição. Possíveis questões na prova da Fundação Carlos Chagas na sua prova. Eu ouso a dizer que se cair agravo de petição, não sei porquê, eu sinto esse negócio, a banca vai trabalhar com os embargos de terceiro. Ela vai dizer que os embargos de terceiro foram apresentados e aí teve o julgamento dos embargos de terceiro. Do julgamento dos embargos de terceiro, qual o recurso cabível? Embargos de terceiro apresentados em sede de execução, vai ter a mesma finalidade desse embargos aqui. Então vai ter decisão do mesmo jeito, vai ter decisão da mesma forma. E dessa decisão prolatada depois dos embargos de terceiro, qual recurso cabível? Agravo de petição, no prazo de 8 dias. Tá ok? Tranquilo? Esse é o exemplo que a Nadine conseguiu aí para todo mundo, de agravo de petição. Tá ok? Tranquilo? Vou apagar isso aqui, vou apagar isso aqui, já deu tempo aí de copiar, já deu tempo aí de colocar, já deu tempo pelo menos de você entender, tá? E agora a gente vai para um outro esquema, que é um outro recurso, que é um recurso também bem conhecido de vocês, que é o famoso agravo de instrumento. Agravo de instrumento que serve de decisão de negativa de segmento. Decisão de negativa de segmento, cabe agravo de instrumento. Se por um acaso eu realizei a interposição de um recurso e o meu recurso não foi conhecido, desse não segmento ao meu recurso, vai caber o chamado agravo de instrumento. Então presta atenção, gente. Aqui, ó, agravo de instrumento é o 2. Recurso utilizado para destrancar decisão que negou segmento a recurso. De novo, Henrique, vê lá agora. Bota lá, vai ser de novo. Vamos trabalhar um exemplo, vamos. Mas de novo eu vou querer uma resposta aí, tá? Agravo de instrumento, olha a pergunta do jeito que eu vou fazer, hein? No agravo de instrumento, é devido depósito recursal? Calma. Se é para o reclamante ou para o reclamado? Essa é a pergunta. No agravo de instrumento, é devido depósito recursal? Sim, 50%, legal. Mas para o reclamante ou reclamado? Opa, respondeu sim, ali? Reclamado. Sim, reclamado. Estava ali, sim, reclamado. Preste atenção num detalhe, porque eu só tenho... Mari concurseira, um forte beijo aí, Mari. Olha só, eu só tenho a possibilidade de pensar em depósito recursal em agravo de instrumento, em pagamento no agravo de instrumento, se estiver pensando em reclamado. Reclamante não realiza preparo no agravo de instrumento. Ponto. Acabou.
Então, a gente vai para um exemplo, tá? Vamos lá para um exemplo. Aqui, ó. Preste atenção. Olha a minha justiça do trabalho aqui, ó. Olha a minha justiça do trabalho, ó. Muita gente já vai dizer que eu tô começando errado. Porque, na verdade, na justiça do trabalho, a base não é a vara do trabalho. Na justiça do trabalho, a base aqui, no caso, seria os juízes, né? Seriam os juízes do trabalho. Porque sabemos que o artigo 111 da Constituição Federal não diz que a vara é órgão, mas sim os juízes do trabalho. Então eu tenho vara do trabalho, eu tenho TRT e eu tenho o TST. Tá? Ah, Leandro, então por que você está colocando vara? Porque o juiz do trabalho, ele funciona na vara. Tá? Então, como eu tô colocando aqui, inclusive, hoje, eu sei que temos aqui diversos servidores, mas eu tô cheio de servidor na minha frente, viu? Lá do outro lado tá cheio de servidor do TRT. Inclusive, eu sei que daqui a pouco, quando eu estiver caminhando lá pelo TRT, que eu passar ali próximo às serventias e tudo mais, muita gente vai gritar: Leandro, vem aqui, estou lotado nesta vara. Fiquei nesta vara do trabalho. Pode vir aqui que eu vou te ajudar. Só quero ver se vão lembrar de mim depois, hein? Quando eu chegar lá para pedir, eu posso ver isso aqui? Vai falar, eu não te conheço, tá? Eu te conheço, eu tô te vendo. Lembra de mim, tá? Então vamos lá. Reclamação trabalhista ajuizada. Ok? Vara do trabalho. Parte contrária, tá? Esse aqui é o reclamante. Parte contrária, reclamado. Apresentou a defesa em audiência. A defesa foi apresentada. O juiz analisou todas as provas. Antes de receber a defesa, o juiz apresentou a proposta de conciliação, que não foi aceita. Aí, depois da proposta de conciliação, ele foi lá e recebeu a defesa. Aí, o que aconteceu? Sentença prolatada. Gente, vamos imaginar que a sentença não agradou a alguém. Se a sentença não agradou a alguém, aqui no caso, alguém vai recorrer. E vamos supor que tenha sido reclamado. O reclamado realizou a interposição de recurso ordinário. Presta atenção num detalhe, hein? E toma cuidado para efeito de prova, tá? O recurso ordinário, ele é interposto no próprio juízo prolator da decisão. O recurso ordinário, ele admite dois juízos de admissibilidade. Quando eu realizo a interposição do recurso na vara, o juiz da vara vai realizar o primeiro juízo de admissibilidade. Admitindo o recurso, remete o recurso para o TRT. O TRT realiza o segundo juízo de admissibilidade. Então, qual é o objetivo da minha interposição do recurso ordinário? Fazer com que o recurso ordinário chegue até o TRT. Só que sabe o que aconteceu, gente? Sabe o que aconteceu? O recurso ordinário não foi conhecido. E sabe por que o recurso ordinário não foi conhecido do reclamado? Porque faltava ao recurso ordinário, segundo o juiz, regularidade de representação. Só que aconteceu o seguinte, o juiz deu mole, o juiz deu bobeira. Não tinha regularidade, irregularidade de representação, coisa nenhuma, seu juiz. O reclamado recorreu e deixou bem claro que, no caso, a ata número X do dia tal de audiência tinha um mandato que era o mandato apudiacta. O que era isso? O que era o mandato apudiacta? Era o mandato constituído em ata. Para quem não está entendendo, é mais ou menos isso daqui, ó. Um belo dia, o reclamado compareceu na audiência com o advogado dele e conferiu os poderes na audiência ao advogado. Isso é o mandato apudiacta. Esse mandato apudiacta, ele é capaz e ele é perfeitamente eficaz para que a parte possa recorrer com esse advogado. Então, o que o reclamado fez? Realizou a interposição do recurso
e comprovou que tinha regularidade de representação através do mandato apud acta. Mas o juiz passou por cima. O juiz falou assim, não, de ata coisa nenhuma, nem viu. Ele queria o instrumento físico e não conheceu do recurso. Gente, para pensar comigo. Essa atitude do juiz de não ter conhecido o recurso é uma atitude justa ou uma atitude arbitrária? Cadê? Cadê? Cadê, Riff? Cadê? Não tá aí, não? Justa ou arbitrária? Cadê? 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 Ninguém? Ninguém botou? Justa ou arbitrária? Quero ver, gente. Justa ou arbitrária? Cadê? Cadê? A contestação, Leandro, fala do RR, vou chegar lá. Leandro, fala do RR, vou chegar lá. Cadê? Cadê, gente? Justa ou arbitrária? Ninguém responde? Todo mundo tá só fingindo que não tá vendo? Ah, entendi. Tá bom, tá bom. Ó, presta atenção. Atitude do juiz é arbitrária. Sabe por quê, gente? Porque o juiz, no final das contas, tinha que ter conhecido o recurso ordinário porque a representação era regular. E como o juiz não reconheceu, por não ser, obviamente, aqui, por entender que a representação não era regular, causou até um certo dano à parte reclamada, que teria que ter seu recurso conhecido. Como o recurso ficou trancado, como o recurso ficou travado, o reclamado pode realizar a interposição do agravo de instrumento. Qual é o objetivo desse agravo de instrumento? Fazer com que o recurso ordinário suba. Fazer com que o recurso ordinário seja destrancado e chegue até o TRT. Esse é o objetivo maior do nosso recurso de agravo de instrumento. Tá ok? Tranquilo? Então esse é um caso aí de agravo de instrumento, hein? Vou apagar aqui, o pessoal tá desesperado aí pedindo RR, né? Pedindo recurso de revista. Vamos lá, vamos lá. Depois, 3. Esse daqui eu não preciso nem comentar muita coisa. Embargo de declaração. Recurso utilizado para corrigir. Contradição, omissão, obscuridade, erro material e manifesto equívoco no exame dos pressupostos extrínsecos do recurso. Sem maiores problemas. Isso aqui está previsto expressamente no artigo 897-A da CLT. Qual é o prazo dos embargos de declaração, hein? Que eu esqueço, hein? 5 dias. Oposição, 5 dias. Tá? E aí, eu agora vou fazer uma outra pergunta aqui. Vamos trabalhar um exemplo de embargos de declaração. Esse é fácil. O juiz vem na sentença desse jeito, ó. Presta atenção. Reconheço que o empregado Júlio trabalha 12 horas por dia, ou seja, mais do que prevê a legislação. Tá entendendo? O juiz reconheceu que o empregado trabalha mais de 8 horas, o empregado trabalha 12. Aí o juiz vai no final e coloca assim, isto posto, julgo improcedente o pedido de horas extras. Gente, se o juiz entende, nesse caso, que o reclamante trabalha mais de 8 horas por dia, o reclamante era para ter direito a hora extra. Se entende que ele trabalha mais de 8 horas por dia e no final coloca assim, isto posto, julgo improcedente o pedido de horas extras, gente, o juiz está sendo, no mínimo, contraditório. Se o juiz está sendo contraditório, o que, que eu posso fazer? Eu posso embargar de declaração para corrigir a contradição praticada pelo juiz, tá? Só pra gente já ir pro recurso de revista, que eu sei que tem gente ansiosa aí pro recurso de revista, só uma pergunta, prometo. A oposição de embargos de declaração, ela interrompe ou suspende o prazo para interposição de outro recurso? Pegou essa aí, Riff? Pegou essa aí? Essa é complicada, né? Agora, complicada. A oposição de embargos de declaração interrompe ou suspende o prazo para interposição de outro recurso? Interrompe. Aqui, ó. Sentença prolatada. Quantos dias eu tenho para combater a sentença? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
No 1, 2, 3, 4, 5, quinto dia, eu realizei a oposição de embargo de declaração. Isso daqui interrompe o prazo para uma possível interposição de recurso ordinário. Porque o prazo para interposição de recurso ordinário era de 8 dias, mas no quinto eu embarguei de declaração. Se interrompe, depois do julgamento dos embargos de declaração, quantos dias a parte vai ter para recorrer ordinariamente? 8 dias. 8 dias. Se fosse suspensão, gente, o prazo pararia e voltaria a contar de onde parou. A parte só teria quanto tempo para recorrer? 3 dias, tá? Alguém está perguntando ali, PR, Leandro, advogado com mandato tácito, pode ter subestabelecido? OJ 200 da SDI1, o mandato tácito impede o subestabelecimento, tá? PR, tava do jeito ali, tá? E aí, agora, OJ 200, tá? Da SDI1, tá ok? E agora, a gente vai para o último recurso, o recurso que tinha muita gente aí esperando, que era o famoso recurso de revista, tá? É o maiorzinho, né? É o maiorzinho. Recurso de revista. Um dos recursos mais técnicos do nosso estudo. Mas mais fácil para acertar para a prova. Vou te mostrar por quê. Mais fácil. Bom, vamos lá. É interposto após o julgamento do recurso ordinário. Gente, coloca isso na cabeça. Para ter recurso de revista, tem que ter julgamento de recurso ordinário. Só tem um caso em que cabe recurso de revista sem ser após o julgamento do recurso ordinário. Só tem um caso que é após o julgamento do agravo de petição. Após o julgamento do agravo de petição que viole ou que venha violar a Constituição Federal, cabe o recurso de revista. Então aqui, ó, para efeito de prova. Qualquer questão que a banca diga a você que o recurso de revista vai ser interposto depois de agravo de instrumento, embargos de declaração, qualquer recurso sem ser recurso ordinário, você já sabe que está o quê? Errada. Está errada. Agora, o único caso que cabe recurso de revista sem ser depois do recurso ordinário é no agravo de petição que viole a letra direta da Constituição Federal. É o único caso, tá? Só cabe em sede de dissídio individual. Então, qualquer questão que a banca apresentar de recurso de revista em sede de dissídio coletivo, automaticamente você sabe que está errada. E não se presta para o reexame de fatos e provas. O recurso de revista, gente, é só para análise de matéria de direito. É só para uniformização de entendimento. Por exemplo, não cabe recurso de revista para eu buscar renovar ou reaver o parecer de uma testemunha, depoimento de uma testemunha. Não cabe. Porque isso daí ficou para trás, isso era matéria probatória, isso era matéria fática. Eu não posso utilizar em sede de recurso de revista. Tá ok? E aí vamos lá. Vamos trabalhar um exemplo de recurso de revista. Deixa eu até ver uma coisa aqui, tá? Antes até de trabalhar o exemplo, coloquei isso aqui até no final para vocês, uma coisa é certa. É um tipo de recurso em que o candidato obrigatoriamente deve ter realizado a leitura do 896. Gente, sem o 896 você está pedindo para quem sabe errar a questão em prova. Eu tenho certeza que ninguém aqui quer isso. Todo mundo aqui quer acertar a questão. Então, faça a leitura do 896. Por exemplo, cabe recurso de revista de violação de súmula, Constituição Federal, orientação jurisprudencial, de lei federal, como já falei, de lei estadual, de acordo coletivo, regulamento de empresa, tá tudo lá no 896. Alguém deve ter pensado assim, pô, de OJ cai? Orientação jurisprudencial, cabe recurso de revista? Cabe. Só não cabe em sede de procedimento sumaríssimo. Mas, em regra, cabe, sim, recurso de revista após violação de orientação jurisprudencial. Tá ok? Tranquilo? Vamos lá? Vamos lá? E aí? Bom, vamos lá. Continuando aqui, ó. Então, vamos trabalhar um exemplo de recurso de revista? Então, vamos lá. Vamos lá. Aqui, ó. Leandro,
Leandro tem uma casa. Nessa casa do Leandro tem um banheiro. Tem um banheiro. E aí o que acontece? Leandro quer reformar esse banheiro. E para reformar esse banheiro, contratou um empreiteiro, que o empreiteiro vai ser o senhor Marcelo Marques. Marcelo Marques é o empreiteiro e cobrou para fazer essa obra o valor de R$3.000. Marcelo disse que sabia fazer esse negócio e cobrou R$3.000. Só que Marcelo não sabia fazer a obra sozinho. Então o que ele fez? Contratou um ajudante. É. Sabe quem é ajudante do Marcelo? Aqui, ó. Olha ele aqui, ó. Aqui, ó. Renato da Costa, tá? É o ajudante. E sabe quanto que o Renato da Costa cobrou, gente? R$600 para ajudar o Marcelo. Só que assim, eu sou o dono da casa, eu não quero nem saber, sabe? Se virem os dois. Eu contratei o Marcelo, eu vou pagar R$3.000 para ele. Se ele vai pagar pro Renato, o problema é dele. Sabe o que que o Marcelo fez? Terminou a obra, me pediu o dinheiro, eu fui e paguei. Fez, ficou perfeito, paguei. Aí sabe o que que o Marcelo fez, gente? Não pagou o Renato. Não pagou, falou assim, ah, não vou pagar o Renato não. Acho que eu cobrei pouco, não vou pagar pro Renato não. Óbvio. O que que você acha que o Renato falou? Pô, Marcelo, reclamou, ficou chateado. E aí deseja ajuizar uma ação em face do Marcelo para buscar esse valor de R$600. Primeira pergunta que eu vou te fazer é a seguinte, preste atenção. Qual é a justiça competente para o Renato cobrar esse valor de R$600 do Marcelo? Para quem não sabia até agora, lembra que caiu inclusive na prova do TST, lá em 2012, não esquece disso, tá? Bem recente, não esquece. O artigo 652, inciso 3 da CLT, diz que a pequena empreitada ou contrato de pequeno empreiteiro é de competência da Justiça do Trabalho. Então sabe o que o menino Renato vai fazer? Vai cobrar do Marcelo Marques na Justiça do Trabalho. E foi cobrar. Só que o Renato pensou assim, pô, o banheiro é do Leandro, vou cobrar em responsabilidade subsidiária do Leandro. Ah, sabe o que o Leandro falou? Renato, quer cobrar de mim? Vem cobrar. Sabe por quê, Renato? A OJ 191 da SDI 1 diz que o dono da obra não tem qualquer responsabilidade no contrato de empreitada. O dono da obra, o Leandro, nem tem responsabilidade solidária e nem tem responsabilidade subsidiária. Então o seu Renato vai pedir à toa esse negócio. O seu Renato é chato, viu? Mas vai pedir esse negócio. Aí vamos lá. Pô, Leandro, mas o que isso tem a ver com recurso de revista? Presta atenção. Olha como é que você vai entender agora. Aqui, ó. Ó. Vara do Trabalho, TRT, TST. Renato ajuizou a ação em face do Leandro e do MM, do Marcelo Marques. Aí o Marcelo Marques, de uma forma muito cara de pau, compareceu na audiência e disse assim, ô excelência, eu não paguei o dinheiro do Renato, sabe por quê? Porque o Renato, eu nunca vi o Renato, não sei nem quem é o Renato, olha que cara de pau. Só que teve um outro detalhe, quanto que o Renato foi cobrar? R$600, não foi? Se uma reclamação trabalhista é ajuizada em valor de R$600, em regra qual é o procedimento adotado? Até 40 salários mínimos, sumaríssimo. Gabriel de Águas, um abraço para você, lá de Minas. Qual é o procedimento adotado? Sumaríssimo. Só que o Renato, gente, em razão desses R$600 que não foram pagos pelo Marcelo Marques, o Renato deixou de pagar os produtos da Victoria's Secret que ele tinha encomendado na frente de todo mundo. Na reunião dos produtos da Victoria's Secret, o Renato perdeu lá, não pôde pagar aquela história toda. O pessoal ficou chateado com o Renato e tudo.
Aí o Renato vai e pede danos morais. Ah, eu sofri danos morais de 30 mil reais. Vejam, se ele está pedindo 30 mil de danos morais mais 600 do pagamento que o Marcelo não fez, sairia do procedimento sumaríssimo e cairia no procedimento ordinário. Cairia no ordinário. Pediu 35 mil de danos morais. Caiu no procedimento ordinário. Marcelo disse que nunca viu Renato. Leandro, eu não quero saber se viu ou se não viu. Eu sei que eu não tenho qualquer responsabilidade. Sabe o que o juiz da vara fez, gente? Prolatou a sentença dizendo que o Marcelo tinha que pagar assim ao Renato os 600 reais. Os danos morais não, os danos morais esquece. Mas que tinha que pagar os 600 reais. E que o Leandro era responsável subsidiariamente. Olha isso, olha que absurdo. Quando o juiz prolata uma decisão dessa, ele está, obviamente, violando a OJ 191 da SDI 1. Tá violando. Leandro realizou a interposição do recurso ordinário. E Marcelo Marques também realizou a interposição do recurso ordinário. Sabe o que aconteceu? O TRT prolatou a acórdão e continuou mantendo a sentença. Ou seja, Leandro é responsável subsidiariamente e Marcelo tem que pagar os 600 reais. Gente, preste atenção no detalhe. Por força de um efeito que a gente chama de efeito substitutivo, o acórdão substitui a sentença. Se a sentença estava violando a OJ 191, a partir do momento que o acórdão é prolatado e mantém a sentença, quem passa a violar a OJ é o acórdão. Sabe o que aconteceu? Chateados, Marcelo Marques e Leandro realizaram a interposição de recurso de revista. Só que tem um porém. O Marcelo Marques, sabe o que ele estava querendo buscar no recurso de revista? Que o tribunal, que o TST, dissesse a ele que ele nunca viu o Renato. Ou seja, Marcelo está querendo rediscutir matéria fática ou probatória, e o recurso de revista não se presta para esse fim. Então o recurso de revista do Marcelo não vai ser conhecido. Mas o recurso de revista do Leandro tem uma finalidade: fazer com que a jurisprudência do TST seja mantida. O recurso do Leandro foi conhecido, porque o Leandro não está atacando matéria de fato, matéria de provas, está atacando matéria de direito. E posso te falar mais? Fatalmente, o recurso do Leandro vai ser conhecido, provido, e o TST afasta a responsabilidade subsidiária, de acordo com a orientação jurisprudencial 191 do TST. Eu ouso a dizer que isso aqui que eu fiz é só um exemplo, mas que se a banca trabalhar em prova, ela vai copiar algo do 896 da CLT, para você enxergar o que é o recurso de revista. Lembrando que, além de todos os requisitos que nós temos, no recurso de revista eu tenho que comprovar o pré-questionamento e a transcendência. Gente, então é isso. Tá acabando, viu, gente? Tá acabando. Tá acabando. O horário, inclusive, já foi um pouquinho aí extrapolado, tá? Vamos até às 22? Legal. Seria ótimo, tá? Mas, infelizmente, hoje não dá. Eu vou desejar a vocês aí um forte abraço, ótimos estudos. Eu vou agradecer o carinho, eu estava olhando aqui as mensagens. Vocês não sabem como isso é motivador. Vocês não sabem como isso é a máquina, o combustível que nos mantém e nos dá força para continuar sempre junto de vocês, tá? Espero encontrar todos vocês daqui a pouco, futuros servidores do TRT, e do fundo de coração, mas muito do fundo do meu coração, uma ótima prova, ótimos estudos. Quem quiser, eu tenho Facebook, pode me encontrar lá no Facebook. Quem já não é meu amigo de Facebook, pode ser meu amigo de Facebook. Basta falar que é amigo de hoje do aulão e a gente vai se falar e a gente vai esclarecer qualquer coisa daqui para frente. Vou agradecer muito aqui ao pessoal do concurso virtual por essa iniciativa. Achei isso aqui fora do normal, achei muito bacana, tá? Dar essa oportunidade da gente estar aqui com vocês e vocês, de repente, estarem aqui com a gente. Vou agradecer também, além de, obviamente, os sócios, os diretores aqui, a galera Marcelo Marques, Rodrigo Menezes, Alexandre Prado, a galera da técnica,
que às vezes fica por trás aí, pouca gente tem o acesso, mas é uma galera que sem eles a gente não conseguiria fazer isso aqui. O Riff, Kleber, Vinícius, o Jeff, Bruno, todos. Eu posso esquecer de algum, Bismarck, a galera toda, o Flávio, a galera toda. Mas agradecer aí todo mundo, que a galera é 100%. Essa equipe aqui é nota 1000, tá? Forte abraço.